4 dias, cerca de 2 mil motoristas foram multados por trafegar com farol apagado nas rodovias que cruzam o DF. Estado de alerta, a umidade relativa do ar chegou a 15% hoje. Saiba quais as recomendações da Defesa Civil para essa época. Estudantes têm até o dia 26 deste mês para pegar o cartão do passe livre. E ainda está chegando o dia de escolher a mulher mais bonita do Distrito Federal. Saiba como estão os preparativos para o Miss DF 2016, que será no próximo sábado. Notícias desta terça-feira no DF em torno, agora no Banco Cidade, segunda edição. Boa noite para você. Desde a última sexta-feira, o motorista que trafegar sem acender o farol baixo do carro é multado. Em 4 dias, cerca de 12 mil motoristas foram autuados nas rodovias de todo o país. Sobre esse assunto, a gente conversa agora ao vivo com a repórter Camila Lopes. Camila, boa noite. Aqui no DF, quantos motoristas foram multados? Boa noite, Juliana. Foram 2.077 motoristas multados só nesses primeiros dias. A gente vai conversar agora com o Coronel Lobão, que é comandante do Batalhão de Policiamento Rodoviário, para saber como é que está essa situação. Boa noite, Coronel. A expectativa é que esse número abaixe já nos próximos dias. Boa noite a todos que assistem o Banco Cidade. De fato, é uma norma, uma regra nova, uma obrigação nova. E poucos condutores estavam acostumados a realmente ligar o farol durante o dia. Então, de fato, em pouco tempo teremos, eu diria, poucos condutores cometendo esta infração especificamente. Ou seja, com o passar do tempo, certamente vão diminuir os condutores infratores em relação a isso. O senhor estava me falando que as pessoas ainda estão com dificuldade. Muita gente ainda está usando o farolete, que é aquele primeiro estágio. Vale lembrar que é esse mesmo farol que a gente está vendo o pessoal usando agora, né? Exatamente. O farol certo é o farol de luz baixa, o farol baixo, né? Que é justamente o segundo estágio quando se liga o farol. Nós temos notado que ou os condutores não estão usando o farol baixo ligado, ou farol nenhum ligado, ou estão usando o farol chamado luz de posição, que é o farolete, que é errado. Então a gente está notando que vários condutores ainda cometem esse erro em si. Ou seja, o certo é o segundo estágio, que é o farol baixo. E a multa aí já começa a pesar no bolso, né? Só nesses dias já foram mais de 200 mil para os cofres. Quanto que sai do bolso de cada motorista que multado por não usar esse farol baixo? É uma infração de média gravidade, né? Significa que são 4 pontos, né, na carteira de habilitação do condutor do veículo. Hoje o valor da infração média é de R$ 85,13, ou seja, pesa bastante. Muito melhor então é observar a norma, né? Com certeza, né, Juliana? Vale ligar rapidinho ali, você já economiza ali R$ 85,13. Lembrando, é esse mesmo farol que é usado agora no período da noite. Volto com você, Juliana. Tá certo, Camila. Obrigada pelas informações. O racionamento de água em Brasília já é considerado uma possibilidade para a DASA. Seria a última alternativa no caso de uma escassez grave. A estiagem e o crescimento desordenado da população acenderam um alerta vermelho aqui no Distrito Federal. A água é um recurso natural que não pode faltar. A população se mostra consciente disso quando cita algumas medidas para evitar o desperdício. A água, a roupa está de molho. Aquela roupa, quando sai, aquela água, a gente lava o quintal. A diminuição do tempo de banho, né? Escovar os dentes também, sempre fechar a torneira. Mas a escassez da água não é causada só pelo desperdício. A mudança climática e o aumento da população são fatores determinantes que podem fazer com que o recurso não chegue às casas. Já não chove aqui no DF já há bem uns 100 dias, já era para estar chovendo. Ou seja, o regime pluviométrico está sendo bastante alterado e isso, obviamente, acarreta problemas no sistema de abastecimento d'água. Com isso, órgãos como a Agência Reguladora de Águas, Energia e Saneamento Básico, a DASA, já planejam um possível racionamento para evitar a escassez da água no Distrito Federal. Mas isso seria em último caso. O próximo estado, caso a estiagem continue, é o estado de alerta. Nesse estado de alerta, chegamos a 20% da capacidade, né, da disponibilidade hídrica, e isso representa já uma situação de escassez.
A partir daí, nós vamos ter que fazer alguma revisão nas outorgas, fazer uma alocação da água disponível para que os setores produtivos possam manter as suas atividades, embora num nível mais reduzido. E se chegarmos a 10%, aí sim entramos no estado de restrição de uso. Ele explica que a capital do Brasil ainda não sofre com a escassez. A medida é para evitar que ela aconteça. É isso que nós queremos ao anunciar essas medidas, né? Não apavorar a população, mas pelo contrário, mostrar que existem riscos e que é muito importante que nós mudemos o nosso comportamento e as nossas atitudes, usemos racionalmente a água, tanto a população como os setores produtivos, para que nós possamos ter mais disponibilidade de água por mais tempo. Em assembleia hoje, os servidores da Caesb decidiram continuar a greve, que dura quase 2 meses. 800 trabalhadores participaram da reunião. Uma audiência de conciliação entre a diretoria da Caesb e o Sindágua foi marcada para a próxima quinta-feira. A categoria pede reajuste salarial de 19% e a redução da carga diária de trabalho de 8 para 6 horas. A umidade relativa do ar chegou a 15% nesta terça-feira. É a primeira vez aqui no DF no ano que o índice fica abaixo de 20%. Quando a umidade cai entre 12% e 20%, é emitido o estado de alerta. A Defesa Civil orienta que as pessoas evitem atividades físicas nas horas mais quentes, entre 10 da manhã e 5 da tarde, que bebam muita água. Para amanhã, a previsão é que a temperatura varie entre 28 e 12 graus e a umidade relativa do ar fique entre 70% e 20%. E nessa época de seca, as queimadas são constantes, mas além do clima, tem os descuidos humanos que podem causar grandes estragos. Ontem nós mostramos aqui no Band Cidade uma escola de inglês na Asa Norte que ficou destruída com as chamas. Hoje você vai ver quais os cuidados necessários para evitar os incêndios. Destruição. Essa é a definição do cenário encontrado na comercial da 203 Norte. O fogo que atingiu o local na madrugada desta segunda-feira deixou marcas no teto e nas paredes. A Defesa Civil afirma que, apesar do tamanho do estrago, a estrutura do prédio não foi comprometida. Nas primeiras avaliações, aparentemente a estrutura não foi danificada. Mas serviu de alerta para os comerciantes que têm estabelecimentos perto do local. A Rosa já passou por um susto um pouco menor que esse. Apenas um pequeno curto-circuito na fiação elétrica. Mesmo assim, ela diz que já fica de olho em todos os equipamentos elétricos do salão. E agora, os cuidados serão redobrados. Muda a rotina, né? Com o nosso caso aqui também, né? Que tem, mexe muito com a eletricidade. Nós temos todo o cuidado, todo final da tarde observa que se tem algum aparelho ligado. Por quê? Porque sempre acontece das profissionais sair e esquecer alguma coisa ligada. Então a gente sempre tem o cuidado. A Defesa Civil alerta que o trabalho de prevenção deve ser feito com mais regularidade para evitar esse tipo de acidente. No caso aqui, por exemplo, existe um forte indício que o incêndio começou por uma causa elétrica. Então, nesses casos, a gente orienta as pessoas que façam um correto dimensionamento das instalações e, uma vez dimensionadas as instalações, que não se mude os equipamentos ali. Ou que, se mudar, que tenha a devida orientação de um profissional habilitado, um engenheiro ou um arquiteto. O representante da empresa responsável pelo prédio afirmou que a manutenção do local está em dia e que o engenheiro será contratado para fazer um laudo mais aprofundado sobre as possíveis causas do incêndio. Quem vê cara não vê coração, já diz o velho ditado popular. Mas nem todos concordam com isso. Uma campanha da Agência Brasileira de Inteligência para combater o terrorismo durante as Olimpíadas causou polêmica nas redes sociais. Segundo a ABIN, pessoas com roupas, mochilas e bolsas que não sejam adequadas para o clima podem ser consideradas suspeitas. Se agirem de forma estranha e demonstrarem nervosismo, um agente de segurança deve ser acionado. A publicação no Facebook foi alvo de mais de 2 mil comentários. Dentre eles, o de uma mãe que fala que o filho tem transtorno de ansiedade e se veste assim em uma tentativa de se proteger. Outra mulher afirma que, se fosse fácil descrever um terrorista, atentados registrados nos últimos tempos poderiam ser combatidos. Após a enxurrada de críticas, a ABIN divulgou nota dizendo que o trabalho de prevenção é dificultado por não haver descrição.
mas que a combinação de pequenos indícios podem evidenciar a intenção de prática terrorista. No entanto, o coordenador de defesa de área, responsável pela segurança dos Jogos Olímpicos, afirma que procedimentos de identificação devem ser tratados com cautela. Nós temos que ter esse cuidado. Você não pode transformar um estágio de percepção num estágio de terror, né? Colocar a população preocupada. É por isso que a atividade ela tem que ser muito bem esclarecida, né? Ela tem que ser muito bem colocada. É percepção, é um cuidado a mais que tem que se ter, tá? Mas tem que ser colocado sempre que a possibilidade, tá? Ela existe, mas a probabilidade é muito baixa. O assunto terrorismo não tem gerado apenas polêmica no Brasil. Às vésperas dos Jogos Olímpicos do Rio de Janeiro, o Comando Militar do Planalto e representantes das embaixadas com sede aqui em Brasília se reuniram para criar mecanismos que possam manter o ambiente estável e seguro durante o evento esportivo. Durante o evento, Brasília vai receber 10 jogos de futebol, tanto masculino e feminino. O primeiro será dia 3 de agosto. O GDF espera que cerca de 400 mil turistas visitem a capital durante as disputas. Com 127 embaixadas instaladas na capital, procedimentos de segurança deverão ser padronizados. O terrorismo sempre busca produzir um efeito assustador. Não reconhece fronteiras, não reconhece vítimas inocentes. Então, as medidas de segurança são muito importantes para dar um sentido de segurança para os turistas, para os esportistas, as delegações oficiais. No fim de semana, a capital passou por um alarme falso de ameaça terrorista. Uma mulher acusou o marido de nacionalidade paquistanesa do crime. Segundo ela, o homem teria a intenção de explodir o aeroporto Juscelino Kubitschek. Depois de investigar a denúncia, a polícia não encontrou qualquer indício de envolvimento dele em terrorismo, tráfico ou contrabando. Por isso, o homem foi liberado e nem foi instaurado inquérito sobre o caso. Policiais militares e bombeiros fizeram uma carreata nesta manhã. Eles pedem a valorização das profissões. A ação teve início no estádio Mané Garrincha. Durante a carreata, formada com cerca de 600 carros, duas faixas do eixo monumental foram interditadas. Isso em pleno horário de pico. O movimento terminou em frente ao Palácio do Buriti. Para chamar a atenção do governador, Rodrigo Hollenberg, os manifestantes pararam com um carro de som em frente ao palácio. Os policiais militares e bombeiros pedem para que o governo cumpra com as propostas de condições de trabalho, por reestruturação da carreira e melhoria salarial. Três homens armados com um fuzil e usando distintivos da Polícia Civil assaltaram e roubaram as armas de dois policiais militares no Parque Boca da Mata, em Samambaia. O crime foi hoje pela manhã. A dupla fugiu com um revólver calibre 38 e uma pistola .40. Um dos homens assaltados é policial militar reformado e contou que aguardava um amigo também da corporação. Quando os dois se encontraram, foram surpreendidos pelos suspeitos, que se identificaram como policiais civis, revistaram os carros e foram embora levando as armas. Continua interditada a garagem da Aviação Pioneira em Santa Maria. O local foi lacrado por fiscais do Instituto Brasília Ambiental. Para o IBRAM, as quatro bombas de diesel oferecem riscos de contaminação do lençol freático. Dezenas de ônibus permaneceram parados do lado de fora da garagem da Aviação Pioneira em Santa Maria nesta manhã. Isso porque o lado de dentro do local foi interditado pelo Instituto Brasília Ambiental. A ação foi motivada pela ausência de licença ambiental e pelo risco de contaminação do solo. É aqui na garagem que os ônibus são abastecidos. Do outro lado do muro, os sinais da contaminação. Os moradores contam que a poça de óleo chega a transbordar e que a água está imprópria para o consumo. Em nota, o IBRAM informou que o auto de infração e o relatório da interdição ainda não foram concluídos. Também por meio de nota, a Aviação Pioneira informou que já apresentou ao IBRAM documentos que comprovam que a empresa funciona dentro das normas ambientais. Enquanto isso, os ônibus serão abastecidos na garagem do Gama. A empresa tem mais de 600 ônibus que atendem moradores de Santa Maria, Gama, São Sebastião, Itapoã, Paranoá, Jardim Botânico, Lago Sul
Candangolândia e Parkway. É ela que faz a ligação de Santa Maria e Gama ao plano piloto por meio do Expresso DF. Estudantes que tiveram o cadastro do Passe Livre Estudantil aprovado e ainda não pegaram o cartão serão atendidos até o dia 26 deste mês. Voltamos a falar ao vivo com a Camila Lopes. Camila, quantos estudantes ainda faltam para pegar o cartão? Pois é, Juliana, 14 mil estudantes. A gente vai conversar agora com Léo Carlos Cruz, que é diretor-geral do DFTrans, para saber como é que vai ser esse novo calendário. Boa noite, diretor. Se essas pessoas que vêm pegar esse cartão agora, só que elas começaram o cadastro no dia 1º de junho. Isso, perfeitamente. Esses 14 mil agendamentos que nós fizemos são aquelas pessoas que iniciaram o cadastro, fizeram o cadastro a partir do 1º de junho ou estão pegando a segunda via de cartão. Então, eles estão agendados até o dia 26 de junho. Não tem nada a ver com o mutirão que vai ser realizado no sábado. Esse mutirão, vamos falar agora, então, esse de sábado, são aqueles que ou deixaram alguma pendência ou deixaram até não foram buscar o cartão, é isso? Isso, exatamente. Esse mutirão do sábado, ele vai ser disponibilizado o posto da rodoviária para a entrega de cerca de 3 mil cartões daquelas pessoas que já foram agendadas, reagendadas e não foram buscar os cartões ainda. E o posto da galeria de Taguatinga, Ceilândia e Gama, vão ser os postos que vão ser utilizados para resolver o problema de pendências dos estudantes, que esqueceram a foto, que tem dificuldade de acesso à internet, se resolva esse problema. Oriento que quem tem acesso à internet, faça essa atualização pela internet. Quem tem dificuldade, aí sim procure o posto que vai facilitar a sua vida. Os computadores estarão disponíveis nesses postos para ajudar essas pessoas que não têm acesso à internet. Isso. Os funcionários do DFTrans, eles vão estar à disposição para ajudar e digitalizar esses documentos que, porventura, tenham faltado e que se transformaram em pendências na atualização cadastral. Tá certo. Muito obrigado, diretor. Então, só lembrando, são dois calendários diferentes. Até o dia 26 é aquele pessoal que começou o cadastro no dia 1º de junho e o mutirão de sábado são aquelas pessoas que tiveram pendências ou ainda não foram buscar o cartão. Volto com você, Juliana. Tá certo, Camila. Boa noite para você. Um micro-ônibus pegou fogo nesta manhã em uma parada de ônibus no CIA. Pelas imagens, é possível ver a altura das chamas. Os bombeiros acreditam que o incêndio tenha começado na roda esquerda. Parte do ônibus ficou destruída. Não havia passageiros, só o cobrador e o motorista. Ninguém ficou ferido. O ônibus é da Cotard, que atende 25 mil passageiros em Ceilândia e Taguatinga. Mais da metade da população acredita que os recursos públicos são mal aplicados no país. As informações com João Cláudio Silveira, direto do estúdio da Band News FM. Boa noite, João. Boa noite, Juliana. Boa noite a todos. 8 em cada 10 brasileiros acreditam que os recursos públicos são mal utilizados e, deste total, 7 concordam que com a baixa qualidade dos serviços se deve à má gestão. Os dados da Confederação Nacional da Indústria mostram ainda que 81% das pessoas acreditam que o governo já arrecada muito e não precisa de mais impostos. Além disso, a maior parte dos entrevistados, 73%, são contra o retorno da CPMF. Para 80% dos entrevistados, o governo federal deve reduzir as despesas atuais para diminuir o déficit orçamentário. Dos que acham que o executivo deve manter os gastos, a primeira opção para estabilizar a crise deve ser a privatização de bens. O número de brasileiros que têm percepção de que pagam caro por serviços ruins também é alto. 90% dizem que os serviços deveriam ser melhores. A pesquisa foi feita em parceria com o Ibope e entrevistou 2.002 pessoas entre os dias 17 e 20 de março. De volta com você, Juliana. Boa noite. Boa noite. Obrigada, João. Veja a seguir, saiba qual a documentação necessária para a criança conseguir embarcar sozinha ou sem os pais. Os detalhes no próximo bloco do Band Cidade. Não sai daí. We'll be right back.